Fala turma, tudo bem com vocês? Olha, começando um novo vídeo aqui no canal e com câmera nova, vamos ver se a imagem e se o som está bom, tá bom? Vamos lá? Olha só, nós estamos hoje aqui, Dalvinho. Nós estamos aqui, ó. deixa eu virar essa câmera aqui. Olha aí pessoal, Jetta 2.5, 5 cilindros fazendo fumaça, tá? Tem todas as peças dele aqui, a polia variável, tudo. Motor tá aqui, ó. Olha só, vocês podem ver, ó, aqui, ó, como ele queima óleo aqui, tá? Olha só. E desculpa, tô te atrapalhando aqui, ó. É só mostrar pro pessoal aqui, ó, as válvulas de admissão, ó, todas elas molhadas com óleo. Mas por que que só a válvula de admissão queima óleo? Só o retentor de admissão? Não. É que no escape passa muito fogo também, né? Então ele tá aberto e ele acaba esquentando muita válvula, por isso que ela seca, tá? Mas olha só, retentor de válvula do zoado, arrefecimento já tá, ó. Credo, olha só, cara. Cracudo, olha só. Vixe. Isso aqui não é junta, tá, pessoal? Isso aqui é cracudo do arrefecimento, olha só. Ele é fechado? Tá fechada a galeria d'água. Caramba, cara, esse carro ia queimar junto a qualquer hora. Aqui, ó. Olha lá. Nossa senhora. É. E não é poucas, ó. Aqui? Não é poucas, não. Ixi. Aqui. Cacetada, cara. Ah, dá pra contar os abertos. 1, 2, 3, 4. Fechado. É verdade. Tá feia a coisa aí. Tá feia a coisa mesmo. Olha, tem uns 5 pontos de entrada da água só. E olha aqui, ó. Aqui vai dar solda, mesmo. Ó. Tá vendo? Vai. Comeu. Olha aqui, ó. Dente aqui cariado. Dá solda. Vente cariado. Aqui vai dar solda também, ó, tá vendo aqui? Vamos ver. Os outros não dá pra ver. Os outros não dá pra ver porque tá tudo fechado, mas vai dar mais solda esse cabeçote, ó. A gente pode ver isso aqui, ó. Olha só, pessoal. A corrosão que tem aqui assim, ó. Tá vendo? Malha, tá faltando, tá faltando um pouquinho pra não queimar junto esse carro aqui. Detalhe. Tu viu só, Dal? Se a gente troca o retentor no lugar sem tirar esse cabeçote... Gente, Jetta 5 cilindro, dá pra fazer no lugar? Dá. Mas tira o cabeçote fora. Esse carro tem um grande problema de EGR, que no lugar a gente não consegue limpar. Então tira fora, e tirando fora, olha o que a gente... O dono ia ter que fazer uma intervenção de novo nesse carro logo, logo, olha isso aqui. Verdade. E qual o motivo que nós tiramos o cabeçote fora? Olha isso aqui, ó. A gente abriu a tampa, ó. Olha os comandos riscados, ó. Tá? Ah, a parte de baixo tá ruim? Não. A parte de baixo desse carro é indestrutível. Mas o comando ele risca mesmo. E principalmente quando tem borra assim no carro, tá? Ó. Tá bem riscadinho. Então não tem jeito. Por isso que a gente tirou fora esse cabeçote desse Jetta 5 cilindros aí, tá? Bom, deixar o Dalva aqui, terminar de desmontar o cabeçote, vou encaminhar lá pra retífica. Vamos descarbonizar bloco tudo. Tem um corsinho aqui pra fazer manutenção e tem alguns vazamentos de água, vazamentos de óleo, tem embreagem fazer, cavalete do freio também, tudo. Roginho tá fazendo acabamento aqui, ó, do painel corta-fogo do cacete, quer dizer, do cadete. Tá lá, ó, começou já fazendo lá tudo, ó, tá riscando, desenhando tudo direitinho, ó. Roginho é caprichoso, né, Zé Armei? Olha ali, ó, ele pega a peça velha, bota, desenha ela, estão vendo, ó, todos os orifícios, todos os buraquinhos, ó, e depois ele sai retocortando. Esse material, ele é acústico, térmico e antichama. Só que esse material é horrível de recortar, tá? É horrível. Então o trabalho que dá pra recortar isso aqui é assim, ó, é incrível. Por isso que eu deixo os parabéns aqui pro Roger, que tá fazendo um trabalho bacana com esse material. Bom, a Mercedes GLC tá esperando as peças ainda. Essa BM aqui tá esperando a retífica. E essa vermelhinha aqui, não sei se vocês já viram a primeira partida dela ou não, mas a gente já tá funcionando ela. E ela tem um defeito de wastegate eletrônica, tá? Esse carro, além de quebrar o motor, ele pegou fogo. Então, quando ele pegou fogo, os fios entrelaçaram, energia. Putz, cara, agora a gente vai descobrir se é o wastegate que deu pau, se é o chicote que veio com defeito, ou se é a DME que foi pro espaço, tá? Mas o carro funciona já. Fica com a luz de injeção acesa porque nós temos um código de falha presente, tá? Mas no mais, tudo tranquilo. E outra,
Se eu apagar o código agora, ele só acende quando eu tô andando. Quando eu enfio o pé que vem pressão de turbina. Quando a pressão é para entrar, ela não entra, tá? O carro fica em fase aspirada e acende a luz de injeção. Então, a Westgate, ela falha quando ela tem que entrar. Bom, vamos identificar o que que é. Se tá vindo os 12 volts, se tá vindo sinal, se tá vindo tudo. Se não tiver, a gente vai ver o chicote. Se não for o chicote, é a DME. Daí a DME ferrou, né? 16 pau um módulo desse aqui. Esse módulo não tem como abrir, não tem como reparar. Rapaziada, olha só. Esse Corsa aqui, ele tem um defeito que ele falha ao esterçar, tá? Vamos ver se ele tem falha para pegar também. Demorou um pouco a pegar e dá uma falhadinha. Tem um buraco na aceleração. Acelerado ainda. Agora, ó, agora melhorou. Deve estar no álcool esse carro aqui. Bom, mas o cliente disse que o carro falha quando esterça para a direita. A gente vai tirar o modo de combustível e vai testar. Normalmente o efeito está no pescador lá dentro, tá? Tô escutando o tucho de válvula bater. É, tem vazamento no cárter, tem vazamento de água, tem vazamento retentor do volante, tem vazamento no, na saída de câmbio. Tem bastante vazamento nesse Corsa aqui. E ele tá com 160 mil quilômetros ali, 159.879, é isso aí. Então vamos lá. Deixa eu desligar esse rádio aqui, ele não precisa estar ligado. Não sei como é que desliga isso aqui. Acho que é aqui. Ixi. Sabe aquela central multimídia que é muito maluco? É isso aí. Vamos lá. Vamos resolver esse carrinho aqui. Bom, aqui chegamos na bomba de combustível e a gente pode ver que ela não está travada totalmente. Alguém já mexeu aqui. Ela faltou terminar de travar. A gente vai tirar isso aqui fora e agora dar uma olhada o que, que foi que fizeram nisso aqui. Aqui, ó, tá vendo a travinha ali? Ó, deveria ter um clique a mais ali. Ó. Essa borda que está aqui tem que vir até esse pino aqui, mas não está. Alguém mexeu. Vamos resolver isso aí. Fala, turminha, tudo bem? Olha só. Tô aqui dentro da X1 lá de Pato Branco. Tô usando ela para fazer algumas correrias aqui na oficina, né? Buscar umas peças, ó, como vocês estão vendo aqui. E dando umas voltas. Por que estou fazendo isso com o carro do cliente? Foi um acordo que nós fizemos, eu e o Fábio, né? Que eu andaria com o carro por aqui por uns dias. Antes de pegar a estrada e ir até ele. Até uma forma de eu testar muito bem o veículo, tá? Se não ficou nenhum vestígio, nenhum vazamento, nada. Se o carro está 100%, para entregar ele com toda a segurança, tá? E tá ali, ó. Tudo funcionando muito bem, tá? É isso aí. Galera, vocês me dizem se esse vídeo, a imagem tá boa, se o som tá bom, como é que está tudo aí. Vocês estão, eu acho que perceberam que nós trocamos de câmera, né? E agora... é isso aí, ali, tá aí. Uma caixa, chave, minha carteira, minha máscara. É isso aí, vambora, ó lá. Trocando muito bem. Andando muito bem a X1. Eu já rodei com ela 200 km. Eu acredito que hoje é sexta, até terça-feira que eu vou pegar a estrada na próxima terça, eu deva rodar aí mais uns 300 alguma coisa aí. Aí então já rodou 500, mais 900 da ida, e o carro já está amaciado, o dono já pode sair andando normalmente, não precisa nem estar se cuidando, né? Isso é legal. Esqueci de dar seta aqui. Fiz caquinha. Vamos lá, deixa eu correr aqui. Seguindo o jogo aqui, pessoal. Aqui estamos terminando de montar aqui o Vanus dessa E36, tá? A face toda limpa para receber a junta, tudo no lugar,
Pode ver aqui, ó. O Vanos aqui, deixa eu ver onde é que tá meu dedo aqui, ó. Ele foi montado com Headline Assembly, que é um produto americano aí para montagem de motores, e eu aproveitei e apliquei aqui também, tá? E é isso aí. Vamos lá. Já estão 5 cilindros, né? Já tá na retífica. Aqui chegou uma 535i. Ela pegou fogo, pessoal. Fogo, fogo, fogo mesmo. Começou aqui atrás, ó, o fogo. E pelo que eu vi, parece que foi trocada essa junta tampa de válvula há pouco tempo, tá? Provavelmente ficou um bico mal apertado, hein? Então ali em marcha lenta, em torno de 100 bar de pressão, e em rotações altas pode bater seus 200 bar fácil aí, né? Então pode ter picos, né? Não que mantenha 200 bar. Mas é isso aí. Provavelmente ficou algum bico mal apertado e pegou fogo, bicho. Corsa. Corsa já tá aqui, ó. Sem câmbio, sem nada. O volante já foi pra retífica, esperando chegar as peças aí. Chegou o joelhinho que temos que trocar, mas chegou errado, né? Pedi 2004, mandaram 2006. Faz parte da vida, né? Cadetão. Cadetão já começou a troca ali de toda a forração ali, né? E agora a gente vai ter que fazer uma solda numa rachadura que tem aqui, ó, antes de montar a isolação inferior. Faz parte. Essa Beamer aqui, ela tá dando um código de falha de Westgate ainda. Tem que resolver isso aqui ainda, tá? Mas ela funciona, anda, já, a gente já andou com ela, já ficou ligado, não baixou água, não baixou óleo, não vazou nada, tá tudo certo. Pressão de óleo ok, já tiramos o óleo, já conferimos, o óleo tá limpíssimo, limpíssimo. Óleo bronzino original BMW é outro padrão pra montar motor, tá? E aqui um Clio, trocando fechadura superior de capô, junta tampa de válvula, correia, retentores, tudo. Dando aquela geral, né? É isso aí. E lá X1 de Pato Branco, que estamos andando. A gente vai fazer o vlogzinho dela daqui a pouco, né? Deixa eu virar a câmera aqui pra mim, pera aí. Ha, pronto. Deixa eu ver como é que tá aqui. Daqui a pouco a gente já finaliza todo o vídeo aqui também de hoje. Hoje é só um resumo do que tá acontecendo aqui na oficina, né? E o vlog da ida pra Pato Branco, eu acho que vai ser muito legal. Quero ver se eu consigo passar no pessoal da Cavalaria Garage lá. É um pessoal que me deu umas dicas naquela E36 ali. Agradeço mesmo, de coração. Obrigado, pessoal. Tá? E é isso. Ah, deixa eu mostrar uma coisa bem interessante. Ó. Você lembra aquela GLC 250 que arrebentou os bicos? Tá aqui ainda. Ó. Tá chegando aqui os bicos dela. Ela ainda tá aqui. Vamos esperar aí chegar pra gente montar. Eu acho que chega hoje. É isso aí, meus amigos. Olha só, chegamos aqui a um ponto, ó. Nós não tínhamos água lá dentro do sistema de reservatório de arrefecimento, né? Colocamos, eu disse pro Dalva assim, Dalva, fala o seguinte, dá uma pressurizada naquilo lá e vê onde é que tá vazando. Ele falou, não vaza lugar nenhum. Então pega a nossa câmera lá. Pegamos a câmera e o que que a gente encontrou? Por que que o carro falhava tanto? Olha lá dentro, ó. Olha a água depositada. Olha só. Onde é que tá indo a água do carro? Onde é que ela tá sumindo? Tá indo pra dentro do cilindro. Então aqui, junta de cabeçote queimada. Esse é o problema de um carrinho mais antigo, tá? Com muita manutenção atrasada. Você começa a fazer uma coisa e encontra outra, e encontra outra, e encontra outra, e encontra outra. Quando vê, simplesmente deixar o carro em ordem, às vezes pode custar o valor do carro, ou então metade do carro, ou um pouco mais. Eu sei que vai ter muito milionário de internet, vai dizer que isso é impossível, que isso aí é barato, que isso não sei o quê, que com 20 reais resolve, mas não é assim que funciona. É ou não é? Difícil. Difícil, né? Bem difícil. Bem difícil. Mas, ó, eu já escutei gente dizendo que pra fazer um cabeçote tinha que pagar 20 reais, senão mais que isso era roubar, era sustentar marmanjo. O que que você acha disso? É doido. Isso é pessoas acostumadas a ganhar as coisas de graça, é o famoso filho de 40 anos, né? É isso aí, vambora. Trabalhar, passar o diagnóstico aqui pro cliente. E, coitado, coitado. Olha aí, rapaziada, o que que chegou pra nós aqui? Chegou os bicos da GLC, tá? Vamos começar a montar eles. O bico tá um travado aberto por questão de combustível. Então aqui tá entrando um jogo de velas originais, um jogo de bico. E vai resolver o problema dessa GLC. Esse carro chegou aqui para nós falhando e piscando luz da injeção. A gente foi diagnosticar dois bicos travados abertos e dois bem mais ou menos. Então agora é montar eles nesta flauta aqui e colocar essa flauta aqui. Fica ali embaixo. Não é uma tarefa muito fácil, mas é necessária. É isso aí, galera. Bom, a BMW aqui, ó,
Nós testamos essa válvula, cheguei a pegar outra para teste e não resolveu o código de falha, tá? Beleza. Aí o que que eu fiz? Eu fui lá dentro, resetei os códigos, não tinha código. Liguei a chave e despluguei a válvula de alívio. Por um, sei lá, me deu um estalo, tá? Despluguei a válvula de alívio, o código que era sempre presente sumiu e gerou um novo código. Nossa, que estranho. Pluguei de novo, fui lá e apaguei o código de falha e liguei a chave de novo, né? E o código antigo voltou. Então está estranho. Pluguei de novo aqui, zerei o código de falha e tirei esse aqui. Veio um outro código, nada a ver. Então a literatura que eu tinha em mãos aqui, referente ao código de falha, estava errada ou traduzida errada, né? Então é importante a gente estudar inglês também. Vou procurar um cursinho aqui. Então agora aqui testando e realmente é a nossa válvula de alívio que está com problema e gerando código de falha. Por isso que nós não entregamos ainda esse motor. A parte mecânica tá ok. A parte de injeção ainda que está dando problema por causa daquela válvula. Mas já falei com um amigo meu lá de Curitiba. Ele tem um desmanche lá. Nós vamos pegar uma usada que chega amanhã no Sedex e a gente vai testar aqui, tá? Mercedes GLC, né? Olha aí, tem bastante carro por aí, né? Mercedes GLC tá aqui, ó, funcionando muito bem agora, tá? Já instalamos os bicos. Bicos esse caríssimo, né? Olha aqui, ó, cadê o código dele aqui, ó? Esse aqui é o código do bico, tá? Original Bosch, tudo. Tá aí, funcionando muito bem. Só botar a capa de proteção em cima do motor. Aqui dentro, deixa eu entrar aqui. Tá aí, ó. O carro ficou muito tempo sem bateria, né? Então agora tá aí, parar o veículo, manter o motor ligado até o carro recuperar a carga da bateria, tá? O carro ficou parado aqui 2 semanas até conseguir zerar tudo. Esperando peças, né? Porque não tem peça no mercado pra esse carro aqui. Então o que eu vou deixar agora aqui, ó? Eu vou deixar esse carro... Até vou desligar aqui o... Desliguei o farol aqui. Acho que eu desliguei certo. Tem que fazer curso pra andar com esse carro aqui. E deixar ele aí carregando essa bateria, né? Vamos ver se acelera bem. É isso aí. Mercedes ficou boa. E aí, galera? Comenta aí. Som e áudio, imagem, tudo. Áudio, imagem, tá boa? Valeu a pena esse investimento ou não? Eu espero que vocês me ajudem a decidir se valeu a pena ou não, tá? Vamos lá. É isso aí. Fala, meus amigos, olha só. Maia, eu sei que vai ter gente dizendo, Maico, para de mostrar essa máquina porque não aguentamos mais vê-la. Mas tem que ser mostrado, tem que ser mostrado. Olha aí. Terminando um ciclo de limpeza aqui, tá? Desta magnífica BMW. Olha lá. Lá embaixo é os adaptadores, ali é bem um trocador de calor. Vou explicar porque que eu gosto de fazer um trocador de calor. Eu fazendo ali, eu não vou trocar só do câmbio. Eu troco da linha e troco o próprio trocador de calor. Assim eu consigo higienizar o sistema por completo. Monitorando aqui a rotação do motor, velocidade do veículo zero, temperatura do óleo da engrenagem, 62 graus, vamos ver se bate com a máquina. Aqui tá 60, por quê? Porque nós temos uma perda, ó, em toda essa linha aqui, ó. Terminou o ciclo de limpeza, ela acabou de apitar, o fluido tá melhor. Agora a gente faz o seguinte, a gente retorna. Agora a gente vai aquecer o óleo. Aqui, ó, cadê? Aqui, aquecimento de óleo. Vamos subir ele a 60 graus, a temperatura do óleo usado 60. Aqui, já tá, ela já tá me dizendo o que eu tenho que fazer, então eu vou só iniciar. Preencheu aqui e vai começar a aquecer. Aqui tá 20 graus, ó. Vai começar a aquecer o óleo aqui. Já subiu para 21 graus. E é isso aí. Daqui a pouco a gente faz a troca por igualdade. E aí, meu amigo? Top ou não top? Top. É show demais, cara. Vocês sabem que você...
Deixa eu virar aqui, ó. Vocês sabem o que, que tem de melhor na vida, além de a gente ser feliz, cara? É trabalhar num sábado de manhã. E trabalhar com felicidade é a melhor coisa do mundo. Né, seu Gilberto? Ô, Gilberto, o que, que você trouxe pra nós, hein? Umas rodinhas. Vamos lá mostrar, pessoal? Vamos lá mostrar. O Gilberto acabou de trazer umas rodas que não vai ser pra Frida. Não, não vai ser pra Frida, não. A roda Frida é bonita. Cadê a roda? Ah, tu já guardou lá, 06? Tu já tá te empoderando das rodas lá? Tá lá no escritório, já esperando pra se focar. Que bicho desgramado, cara. Olha só, cadê as rodas? Aí o Dalvin, trabalhando com Fire, né? Foi só entrar umas BMW Fire, agora quer trabalhar com Fiat Fire. Ô, já tá... Cara, eu nem vi passar as rodas. Ó, o nosso Trike Drift. Bom, pessoal, tá aqui as rodas. Ah, a gente vai trocar o símbolozinho do leão, né? Porque vai pra um outro modelo de carro. Eu não vou mandar pintar as rodas aqui porque é o 06 que vai andar com elas, né? Mas vai ficar legal no Fiesta, né? Alguma coisa tem que compensar nele lá, né? É um castiguinho. É isso aí. Show de bola, cara. Cara, só te agradecer. Obrigado. É nóis. Ah, e ô Gilberto, né? Ô Gilberto, você tá fazendo algum trabalho extra? Não. Não? Não quer fazer nenhum merchan, não? Ah, então tá bom. Tá de boa, então. Pessoal, agora chegamos nessa parte aqui. O que, que a gente tá fazendo aqui, Olaf? Você tá fazendo tanta BMW Fire que resolveu fazer Fiat Fire agora? Justo, faz parte. Olha o seu Emerson ali. Emerson, né? Hã? Emerson Sterman, né? Qual que é o contato lá pra quem quer fazer uma transferência de veículo? Opa, pode me chamar no celular. 11 9 8202 4418. É isso aí, se você tem algum carro lá, tem que fazer transferência, PCD e outras funções, esse rapaz é o cara que desenrola, tá? E ele tá aí hoje, veio trazer um antigo que a gente vai mostrar, vai explicar uma coisinha pra vocês aqui. Esse cabeçote que a gente fez, né, Dov? Há pouco tempo. O retentor, ele vem já da retífica, já vem instalado, né? E a gente, o cabeçote já vem tudo limpo, a gente limpa o bloco e instala. E o que aconteceu? Vazou. Vazou no retentor, né? Não aguentou. Não aguentou. Então a gente tá dando uma garantia aqui pro cliente, né? Vazou no retentor, sábado à tarde, né? Dalvo podia estar em casa, tomando cerveja, comendo picanha, né? Indo pro sítio dele lá em Ubatuba, andando com a Porsche 911 que o Dalvo tem. Vocês não, mas o Dalvo tem dinheiro, cara. Isso aqui tá bom. Guardar. Tá guardado. Não, não achei, né? Tá guardado. Vai estar aqui fazendo esse serviço aqui. Vamos rir, né? É a única coisa que a gente tem na vida, vamos dar risada. Gosto. É isso aí. Ó, a mostrar chegando no amigo lá. E a gente vai encerrar o nosso vídeo de hoje. Vocês viram, a gente fez a troca do fluido da X3 hoje, né? Era pra chegar a flauta dos bicos desse Clio aqui, não ficou pronto. A BMW Fire a gente nem chegou perto ainda. O Jetta cabeçote na retífica. Essa aqui. A gente tá esperando a válvula de alívio dela pra finalizar. E olha a Tiguan do rapaz, ó. Diz ele que está à venda, né? Pneus novos, blindada, super revisada, vai fazer fluido de câmbio também. Qualquer 100 mil reais pode levar, é isso? Com certeza. Hã? 100 mil. Não, não. Mas tá à venda mesmo? Mas... Tá à venda. Sempre tá à venda, né? Sempre tá à venda? Sempre tá à venda. Então, olha assim, ó, chama esse rapaz naquele WhatsApp que ele acabou de passar, que eu vou deixar aqui na tela. Ou para fazer uma transferência, um veículo, alguma coisa, ou se quiser comprar a Tiguan. Tudo. Tem Tiguan, Camry, Beetle. Mais algum? Por enquanto só esses três. Só. Daqui a pouco vocês vão ver lá em São Paulo Sterman Imports. Aí vai abrir uma loja, né? É isso aí. O cara trabalha bem, ele cresce mesmo, né? Tá aí o exemplo dele. É, tem uma coleção de carros. Galera, muito obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Muito obrigado por vocês estarem aqui, por fazer parte da família, por se inscrever, por compartilhar, por deixar o comentário, o like. Você que é meu hater, que deixou o dislike também, muito obrigado. Você também me ajuda. Você não sabe o quanto você me ajuda. Ó a motinha ali. É isso aí. Vamos lá. Até o próximo vídeo. E tamo junto.